acontecendo? Me ligaram, me falaram que você tava mal. Você tá com algum problema? É o Felipe, amigo. Quem foi dessa vez? Ai, o de sempre. Felipe e a sua obsessão ridícula de ir embora daqui. Ele insiste em achar que você vai ser feliz se for estudar fora. Eu não aguento mais. Dá pra você me explicar melhor? Ai, meu Deus. Ela tá sofrendo por amor. Vamos pegar leve. A coitadinha tá sofrendo. Para, Luísa, deixe sua irmã em paz. Ela tá curtindo a maior dor de cotovelo. Vou lá pra dentro. Isso, chatice, vai mesmo. Fala, Julinho, o que que houve? Ontem fui na casa dele pra gente conversar. Pra minha surpresa. Promete pra mim que você vai ficar bem? Que horas é seu voo amanhã? 2:30. E a gente, como fica? Como assim a gente, Júlia? Nós dois, Felipe. Como vai ser a gente morando separado? Como você acha que eu tô me sentindo? Júlia, calma. São no máximo 2 anos. Porra, isso vai ser bom pra mim. Vai ser bom pra você. Eu vou estar lá construindo nosso futuro. Nosso futuro, Felipe? Só vai ser bom pra você. Até agora eu não vi nada de bom pra mim. Júlia, para. Isso não é o fim do mundo. A gente vai fazer dar certo nossa relação. Calma. Você vai pra São Paulo, Felipe. Que garantia eu tenho que vai ficar tudo bem? Você vai acabar conhecendo outra pessoa e vai esquecer a gente. Você me ouviu? A gente vai dar certo. Eu te ligo. Te mando WhatsApp, Facebook. A gente fala até pelo e-mail. Pô, vai passar muito rápido. Eu venho te visitar pelo menos 2 vezes por ano. E se você me esquecer? É impossível te esquecer. Você é inesquecível. Mesmo estando tão longe, eu nunca vou te esquecer. E aí? E aí o quê? Mulher é um bicho besta mesmo, né? Para, Luísa, que saco. Ai, tadinha da Julinha. Ela é sofrência em pessoa. Ele propôs a gente ficar junto mesmo à distância. E você? Ai, amiga, eu não sei. Eu tô muito confusa. Eu tô morrendo de medo de ficar com uma galhada na cabeça. Ai, é por isso que eu não quero namorar. Quero evitar esse tipo de situação. Que coisa mais chata. Não estou disposto. Esquecer seu rosto de vez. E acho que é tão normal. Bem que a Brunella me falou, né? Tá sofrendo porque é burro. Já te falei que essa história de ficar os dois longe um do outro não vai dar certo. Vão ficar os dois sofrendo. E eu não tô afim de ficar de terapeuta de ninguém, não. Tenho mais o que fazer. Cala a boca, prima. Vai embora. Primo, você vai pra Sampa, meu! Pega geral, pega quanto você puder! Meu Deus, por que que eu não nasci homem? Nossa, você é a pior prima do mundo, hein? Eu aqui sofrendo e você fazendo graça. Eu tenho que tomar a maior decisão da minha vida. E você aí enchendo minha cabeça. Para de ser chato. Vai embora, me deixa em paz. É por isso que eu e a Brunella a gente não vai se casar. A gente vai sair, vai curtir, entendeu? Sem essa história de compromisso, coisa chata. E isso pra vocês é relacionamento? Claro! Sem brigas, sem estresse, sem ciúmes. A vida é curta demais pra se amarrar em alguém. Eu vim pra esse mundo pra aproveitar. E o que tem tão de ruim assim de se apaixonar, hein? Já disse, a gente não vai se amarrar em ninguém. Escuta aqui, prima. A vida é curta demais pra gente viver desse sozinho. Vê se acorda. Ah, quer saber? Dá licença, eu vou estar ouvindo minha música. Não estou disposto. Esquecer seu rosto de vez. E acho que é tão normal. Você é que horas? Não, tá marcado pra 12:30.
Vixe, corre, vai perder o avião. Parece que é isso que eu tô querendo, minha irmã. Mano, você faz repensar a minha vida. Você contou, né? Tu me faz pensar. Eu acho que é meu dever te falar. Olha só, já tô de saco cheio de você me corrigindo, tá? Calma, ouve. Eu fiquei pensando se o casamento entre você e a Júlia é bom ou ruim. E eu percebi que o amor não acaba com a distância. E a vontade de estar junto mesmo à distância. Você tá mesmo feliz em ir, meu irmão? Obrigado, irmã. Ô, maluco! Dor de cotovelo, hein, Júlia? Relaxa, o cara já foi. Você não quis se despedir? Não. Falei por telefone e desejei boa sorte. Ai, amiga, não quero mais sofrer. Minha história agora com o Felipe será marcada por encontros e desencontros. Não, Júlia. Você tem que amar. Ame. Deixe o futuro pro futuro. Não fica sofrendo por antecipação. Você tem que deixar sentir a juventude. São os maiores anos da nossa vida. E viver intensamente tudo que a vida puder te proporcionar. E seja feliz. Mas como? Começa olhando pra trás. Você me perdoa? Você vai perder seu voo. Deixa. A única coisa que eu não quero perder aqui agora é você.